Ansiedade, doença que atinge 10% da população brasileira. São mais de 18 milhões e meio de pessoas, segundo a Organização Mundial da Saúde. Entre elas está essa adolescente de 17 anos que prefere não se identificar. Ela conta como percebeu que sofria com o transtorno. Mas eu tive o ataque cardíaco, falta de ar, mas no dia a dia, que acontece muito frequente agora, é a falta de apetite, eu fico muito mal, fico o dia inteiro muito mal. Também muita dor no corpo, tanto que eu já fui parar no hospital sem conseguir andar direito, com muita dor no corpo. E aí eu fiz vários exames, até de Covid, de dengue, não apareceu nada. A estudante sentiu que a situação se agravou na pandemia. A pandemia piorou muito, no sentido de que agora eu não consigo conviver com muitas pessoas ao mesmo tempo. Tanto que na pandemia eu fiquei muito tempo sozinha, assim como todo mundo. Então, piorou no sentido de que agora as crises eram mais longas, passavam mais de semanas e eu ainda estava muito mal, sozinha dentro de casa, tendo que estudar sozinha. Eu me adaptei muito bem ao estudo remoto, tanto que para voltar foi muito difícil. A psicóloga Marília Romagnol ajuda a entender um pouco sobre o que é ansiedade e quando ela se torna um transtorno. A pessoa que sofre de um transtorno de ansiedade, né, que a gente chama de TAG, transtorno de ansiedade generalizada, os sintomas da ansiedade, essa vivência, essa experiência ansiosa que traz sofrimento, ela não vai embora por pelo menos 6 meses. Então, o diagnóstico diferencial está aí, que a gente chama de uma ansiedade normal para uma ansiedade patológica. A ansiedade normal, ela começa e ela vai embora, eu me resolvo quando aquela situação passa. O transtorno de ansiedade, não, ele se instala. Então, eu não dependo de um fator ansioso para me gerar ansiedade. Entre os sintomas mais frequentes relacionados à ansiedade estão preocupações, tensões ou medos exagerados. Sensação contínua de que um desastre ou algo muito ruim vai acontecer. Preocupações exageradas com saúde, dinheiro, família ou trabalho. Falta de controle sobre pensamentos, imagens ou atitude. Pavor de uma situação muito difícil. Insônia, taquicardia, que é a aceleração dos batimentos cardíacos, sudorese, tremores, ondas de calor ou de frio e falta de ar. A boa notícia é que ninguém precisa conviver com a ansiedade. O problema tem solução. Nós combinarmos a psicoterapia com medicação quando necessário, que é o psiquiatra que faz. E aí nós temos sim um tratamento fantástico que tem resultados excelentes. Claro que ajustando estilo de vida, então reduz quantidade de álcool que você ingere, não ingerir drogas, praticar atividade física, ter uma boa qualidade de alimentação, sono, tudo isso junto, nós temos o padrão ouro de tratamento que reduz e elimina, né, esses sintomas ansiosos.